Salve, salve, galera! Está começando mais um Trintcast. Eu sou o Fernandes e ao meu lado está meu querido amigo Rinca. Fala aí, galera. Eu sou o Rusca. Rusca. Para mais um Trintcast. Tivemos uns problemas. Tô brincando. O Rusca. Depois a gente explica. E aí, Douradão, seja muito bem-vindo, cara. Como é que você tá? Seja muito bem-vindo, cara. Obrigado, Fernandes. Obrigado, Rinca. Rusca. O que dá ficar lendo as coisas sem óculos? Eu tô completamente cego. Eu não consigo enxergar mais nada sem óculos. Só tem uma hora do dia que eu encho o saco ficar com esse negócio na frente do meu rosto. Eu sou meio novo no negócio de óculos. Ah, é o quê? É miopia? Eu tô usando há pouco tempo. Ou é pra miopia e estigmatismo também. Ah, é. Tô ficando cego que nem um rinoceronte rápido. Eu creio que é muita luz de televisão, luz de celular. Eu acho que detonou muito rápido a minha visão nos últimos anos. Assim. Eu fugi também a minha. Eu não utilizava, eu não usava óculos antigamente. Tipo, comecei a usar com 15 anos. Agora eu já tô com 23, uso até hoje. Meu grau só tá aumentando. Todo ano aumenta um pouquinho. Tenho certeza que eu preciso usar um pelo menos pra distância, mas eu ainda não fui no médico ver, então a princípio eu não preciso. Se você não foi e você não descobriu, você não precisa. É, eu comecei a descobrir, eu comecei a ficar com dor de cabeça, comecei a assim mesmo. Com as pessoas. Quando tu vai, vai pegar o ônibus. Começa, pô, vai botar um tweet, tu escreve uma coisa nada a ver, depois tu vê que tu escreveu. Caralho, mas aí, tão pra perto, tá foda. Ah, dá pra qualquer coisa, se a gente fizer merda, a gente põe culpa nisso, entendeu? É, pelo menos tem, já tem a desculpa pronta. O Menace, né, o Diogo. Qualquer coisa ele falava, não, eu ganhei do câncer. Ele é humorista, qualquer coisa ele fala, não, mas eu ganho um câncer. Eu comecei a perceber, foi quando eu não conseguia mais ver o número do ônibus e pra qual era o ônibus que eu ia pegar. Aí eu falei assim, porra, quando chegava, eu perdi o ônibus direto, cara. Porque chegava na hora que era pra fazer sinal, eu, tipo assim, o ônibus já passou, eu falei, fudeu, irmão. Foi assim que eu descobri que eu precisava usar óculos na época. E antes de estar começando esse programinha aqui de hoje, a gente tem que também falar as paradinhas, tem que pedir pra galera se inscrever no canal. Deixar o like, escorrega o Prime, e como a gente está sem patrocinador essa semana, então, para vocês estarem ajudando a gente, vocês podem ver aqui embaixo, tem também o link do nosso Patreon, tem o link do Pix, e também, como o Rica já falou ali, do Prime, Amazon Prime, Amazon Prime. Quem é assinante Amazon Prime tem direito de ir lá na nossa Twitch, que a gente está lá ao vivo também, e só escorregar o Prime, vai estar ajudando de a grátis. Gente, você não vai estar gastando nada. Exatamente, isso aí. Então vai lá, dá uma ajudinha pra gente, escorrega o Prime. E é isso. Douradão, e aí, cara? Como é que tá a vida? Cara, eu tô isolado ainda, trabalhando muito remotamente. Também tô trabalhando, comecei a trabalhar online com a pandemia, com o isolamento. Uhum. Comecei a aprender a trabalhar online. Então hoje em dia eu atendo alunos aí pelo Brasil, atendo alunos nos Estados Unidos, atendo aluno na Nova Zelândia. Legal que consegui buscar um público diferenciado, assim, entendiu, né? Que entende meu trabalho, isso é legal. Senti encontrado ali, a galera achou alguém. E é legal, porque hoje em dia tu tem como achar coisas que antigamente a gente não tinha. Até um problema, talvez, que hoje em dia tem muita facilidade de acesso às coisas, as pessoas acabam não dando valor àquilo que chega à mão delas. Então tem muita oferta de muita coisa. Hoje em dia a gente tem que ter uma capacidade de filtrar coisas. Sim. Porque senão a gente é inundado de informação desnecessária, repetida, errada, mentirosa. Então a gente tem que estar muito ligado, porque a gente tem como acessar treino, informação, música, de tudo que é lugar. Sim, né? Sem dúvida. Mas a gente tem que saber filtrar, porque senão a gente acaba de ouvir música de outro país, pode acabar ouvindo um pop que toca em qualquer lugar do mundo, ou então uma coisa copiada, chupada, tipo fazer uma versão, que eu já ouvi essa música, quanto vê só mudou a letra, mas a melodia, o ritmo é a mesma coisa, compraram. Tem muito disso. Muito. Então eu acho que é legal a gente saber filtrar. Uma vez eu vi o Carl Sagan falando no primeiro Cosmos, que ele falou que tinha tanto livro no mundo que ele jamais conseguiria ler todos. Mas que ele tinha que saber quais os principais a ler para poder, onde é que as ideias surgiram, onde é que os livros principais. E hoje em dia, tudo que a gente faz, a gente tem que ter esse filtro. E é legal ser filtrado também, a galera te encontrar por diversos motivos. Assim, é legal que a minha jornada como educador físico e como atleta nada tem a ver com o Big Brother. É uma coisa totalmente diferenciada, porque uma não ajuda a outra. Sim. Até atrapalha.
é uma coisa que às vezes as pessoas confundem, assim, mas ser atleta no Brasil, a mesma dificuldade que eu tenho de todos os atletas amadores, e ser educador físico é a mesma coisa, a mesma dificuldade, os mesmos passos. Não tem um monte de alunos só porque eu fui do Big Brother. A galera às vezes confunde, acha que esse tipo de produto é um produto que tu pode repassar para fã. E às vezes não é. É uma coisa completamente diferente. O Big Sim. Brother é uma coisa, acabou. Tu quer ver se o cara tem um produto. Eu mesmo gosto de seguir a galera enquanto tá no programa, ver como é que tá a galera que é do Big Brother. Mas depois eu também filtro. Se não for do meu interesse, se não for do meu agrado, passo adiante, não vejo. Então, hoje em dia, eu estou trabalhando muito em lançar meus produtos de educação física. Me dediquei durante anos estudando, trabalhando. Ano passado, eu estava na Rússia, mais ou menos nessa época, Caralho. Um pouquinho antes. Estava dando aula lá para uma equipe da Chechênia. O Davi Ramos, que é lutador do UFC, me convidou para ir. Eu fui na hora, não pensei nem 5 minutos. Eu tive que pedir permissão para minha mulher para poder ir. Ela me liberando, não, eu fiz mais... Estou indo para a Rússia. É, não, foi mais difícil. Estou indo para a Chechênia... Chechênia é foda também o nome. É, não, mas a gente ficou em Moscou treinando, ficou a base lá em Moscou. Mas era uma equipe de galera da Chechênia, eles iam pro Campeonato Mundial de Jiu-Jitsu, que ia ter em Abu Dhabi, da Federação Árabe. O problema é que a pandemia começou a fechar a fronteira lá, os campeonatos foram cancelados. Eu ia ficar 3 meses, acabei ficando 1 mês e meio, voltei. Eu tava bolando um treino à distância... Comecei a bolar como fazer uma plataforma de treino, tipo um Netflix. Porra, foda. Caralho. E aí eu pensei, como fazer isso? Daí comecei a bolar da minha cabeça. Tentei não me influenciar por nada e pensar como que eu passaria isso pro público. Então, durante esse tempo todo, do ano passado até agora, eu refiz esse projeto 3 vezes. Caralho. E agora ele tá pronto, eu não consigo mais mexer nele. Não tenho saco, já chegou. Tudo que eu podia fazer, eu já fiz. Então, além de dar essas aulas remotas, eu também tô trabalhando com o meu projeto de plataforma aí, que é para alcançar uma galera que quer treinar, teve uma má experiência com a educação física. Infelizmente, a gente no Brasil é bola de futebol para os guris, bola de vôlei para as gurias, quem não sabe fazer nada fica trocando ideia, contando piada no canto. E aí tu tem uma má... não gosto de educação física. Não gosto da educação física que te foi apresentada. Uma educação física que traga saúde, que te deixe forte... que te possibilite dar porrada em quem te enche o saco, entendeu? Esse tipo de coisa que as pessoas elas têm que se... Dá pra ser forte. Se tu é forte, as pessoas vão te respeitar muito mais. Não é só fisicamente, mentalmente. Sim, mas pra tu ter um corpo forte, tu tem que fazer um processo com a tua cabeça ficar forte junto. Ninguém tem um corpo forte do nada. Não cai um raio ali e o cara vira o Shazam. Isso é fato mesmo, essa parada de... De experiência, porque, por exemplo, hoje em dia eu tô fazendo crossfit. A minha primeira experiência que eu tive com o crossfit foi uma experiência muito negativa. Eu tive uma aula lá com a professora lá, tinha me mandado, fazer agachamento pra caralho no primeiro dia, botou um treino super pesado, uma pessoa que não fazia uma atividade física, tipo, uns 3 anos, mais ou menos. Tava paradão. Eu saí, fiquei uma semana sem conseguir andar direito, cheio de dor, eu falei, cara, nunca mais eu volto nesse lugar na minha vida. Porque, tipo, eu tinha uma visão... Sempre que eu falava de crossfit, a minha visão era aquela. Aí eu falei, ano passado, em julho, foi quando liberou lá, eu voltei a fazer o crossfit. Eu entrei e falei, vou dar uma chance. Tive uma experiência totalmente diferente. E desde então eu passei a gostar. Entendeu? Os professores, outros tipos de professores. Professores sabem explicar, sabem dar atenção pra quem tá começando. E, faz muita diferença. É uma experiência totalmente diferente. E isso realmente muda a tua mente. Faz você aceitar outras coisas. E é realmente o que tu acabou de falar, cara. Concordo totalmente com isso aí, questão do professor. É, a maneira a didática como é passado, ela faz a pessoa se apaixonar por determinada matéria. Sim. Eu tive excelentes professores de português, excelentes professores de história, de educação física, e que me fizeram me apaixonar por essa matéria. Aí já tive atrito com professor de química, já tive atrito com professor de matemática, e já não gostava da matéria. Mas gostava de física, para ver, meu problema não era número, que eu sou apaixonado por física. Uma coisa que sempre teve presente na minha vida, me salvou no vestibular, foi a física, uma das coisas que me salvaram. Caralho! Tirei uma nota boa. É, cara. Mas às vezes tu vê, às vezes como o professor te passa as coisas, a paixão, a didática, o respeito que ele tem pelo teu ritmo, sabe? Não fazer bullying, não... isso aí faz tu te apaixonar pela matéria também. Às vezes a gente é muito induzido a gente seguir uma profissão por a gente ter bons exemplos, pessoas legais. Sem dúvida. Que levam a gente a querer fazer uma profissão diferente, né? Alguma coisa fora da caixinha.
Muitas coisas vêm da escola mesmo, né? Que a gente acaba levando pra nossa vida, dependendo do... E a educação física acaba tendo muita falha nisso daí. As pessoas, eu vejo que tem muita gente que acaba não fazendo, não tendo um acesso à educação física já na escola, porque é responsabilidade de nós, de professores, mas é também do Estado, de fazer um currículo, alguma coisa. Vamos pegar o jiu-jitsu, por exemplo. Quem criou o jiu-jitsu foi o brasileiro, criou o jiu-jitsu brasileiro, isso que é bom de chão, que tem chave de braço, regulamento. Sim, sim. Esse jiu-jitsu foi criado aqui no Brasil por uma galera, teve os Fada, teve os Gracie, que são os mais conhecidos. Teve uma galera, não foi só os Gracie que fizeram jiu-jitsu, foi uma galera do Brasil. Mas quem profissionalizou, quem fez, foi os americanos que fizeram o UFC em cima das custas do trabalho dos Gracie, venderam lá, mas eles profissionalizaram de uma maneira inimaginável. E os países árabes e outros países ainda pelo mundo, a Austrália, se não me engano, usam o jiu-jitsu como currículo. Então o cara entra lá no primeiro grau, no fundamental, ele é faixa branca. À medida que ele vai avançando até chegar na faculdade, o cara fica preta. Não é quer dizer que ele vai dar pau em todo mundo, que ele vai ser bom lutador, mas ele vai ter todo o currículo que ele é necessário. Pode ser, vai saber as técnicas e pode se tornar faixa preta, e pode fazer uma defesa pessoal, pode ser um bom professor, pode ser um árbitro, pode ser um monte de coisa que pode ser. Não é só o bom atleta que é aproveitado. Nenhum bom atleta é sozinho. Se ele entrar na competição sozinho, ele não vai ter ninguém para assistir. Todo mundo precisa de alguém para ter uma oposição. E a gente tinha que fazer isso aqui no Brasil, fazer um jiu-jitsu, uma capoeira, a gente aproveitar nossa cultura, as nossas raízes, para fazer uma educação física de qualidade, aproveitar as nossas danças regionais para ensinar para os alunos. Quem quer ver os Estados Unidos, a gente está fazendo aqui um podcast que geralmente é uma coisa que leva cultura e entretenimento para as pessoas, né? Mas não é só entretenimento. Eu, por exemplo, não sou comediante, não sou humorista, então o entretenimento fica pelas minhas histórias, mas tem um conteúdo de cultura. Sim, tem, claro. Experiências também. Né, as experiências. Agora tu vai ver nos Estados Unidos, que é aquela galera. Os caras acham que os caras fazem uma banda de sucesso, é do nada. É tipo, vamos chamar uns loucos aí, vamos tocar qualquer coisa, o que tu toca? Não. Desde quando o cara entra no ensino de novo, pegando o ensino, a educação, o cara entra no colégio lá, ele começa a ter uma aula de música, tem uma aula de dança. Tu é obrigado, não interessa. Tu vai fazer, porque faz parte do currículo. Se tu não vai ser bailarino, tu vai ser músico. As áreas é o teu. Né? Mas tu vai saber compasso, grupos, tu vai saber colégio, ritmo, né? Tu vai saber o que que é uma frase musical, tu vai saber que é um instrumento de corda, o que que é um instrumento de percussão, o que que é um instrumento de metal. A gente não tem essa cultura. Não tem. E aí fica uma coisa limitada, fica uma coisa de imitação da imitação. Não, mas é uma coisa que a gente tem que pensar, porque não é do nada. Lá os caras fazem banda de metal com 20 anos, com 19 anos, porque eles estudaram o primeiro e o segundo grau todo, estudaram música. Não foram bem em matemática, não foram bem em português, mas tinha uma matéria lá que era música, os caras eram bons, velho. E os colégios lá tem muito negócio de show de talentos, né, também, direto, eles fazem isso, promovem. Nos próprios colégios tem isso que ele falou, né, grupo de dança, grupo de teatro, grupo de música... No próprio colégio, geralmente. Tem até no futebol americano. No futebol americano que tem, futebol, tipo, a pessoa, né? Vai estudar com bolsa se ela for jogadora de futebol lá, o futebol americano. Aí fica com bolsa de 100%. Eles promovem o esporte pra caraca, não só esporte. É a música, isso tudo. Realmente lá eles têm um... Eles dão valor, né? Aqui no Brasil falta muito isso. Verdade. E público, incentivam o público aí, sim, né? O público indo, o público comparecendo, ver esses shows de talentos. Não interessa a idade que tem, os teatros são lotados, porque eles incentivam a família aí. Sim, sim. É um fechamento que tem para incentivar a galera, para gerar renda, para gerar patrocínio. É um outro tipo de cultura que se apoia no apoio das pessoas. Pessoas gostam de cultura dos Estados Unidos, gostam de produzir cinema, gostam de produzir música. E aqui a gente tem produção, mas é uma coisa que é feita por quem tem sorte ou condições de fazer um curso de teatro, fazer um curso... Quem tem dinheiro, não é oferecido na escola. A gente tem que pensar que os caras têm tanto talento assim, porque, pô, uma escola pública, municipal ou estadual, vai te ofertar isso, aulas de música, aulas de teatro, aulas de dança, para tu ser alguém na vida, não só ser algumas funcionário. Algumas raras têm. Entendeu? Infelizmente, a gente não sabe lutar pelo aquilo que a gente quer. Não, tem em alguns lugares... Sim. Eu mesmo estudei num projeto de artes
Eu sou do estado do total público, né? Estudei em escola pública, fiz judô, arte marcial o tempo todo em instituições públicas, mas até depois ir para alguns clubes. Mas eu também fiz uma escola de artes que era municipal, que era do município, que era ofertada para as crianças, mas era fora da escola. Eu tinha que ir fora do meu colégio. Então eu estudava de manhã e de tarde, minha mãe me matriculou. Aí lá eu fazia. Era assim, era assim. Pintava, desenhava, fazia teatro, fazia tudo que tinha que fazer, uma escola de artes. Era do caralho, era muito bom. E hoje em dia tem também. Mas eu fico vendo tanta galera sem fazer nada, sem ofertar. Não é uma coisa que. Muitos lugares raros, né? Eu falei porque meu irmão ele é professor de teatro em colégio público aqui no Rio de Janeiro. E eu sei que não é em qualquer lugar que tem. Mas ele é um dos poucos que estão aí. Não, claro, e a gente tem que valorizar. E o que eu falo assim, que bom que ainda tem, porque é daí que a gente vê pessoas boas em teatro, em televisão, porque é desse pequeno núcleo, imagina, a gente consegue tirar lei de pedra com um pequeno núcleo de produção cultural, e a gente consegue ter, pô, excelentes músicos, excelentes atores, a gente consegue ainda ter uma cultura até então, né, a gente produzir. E tu não acha que também, sobre a questão de educação física, por exemplo, no colégio, uma coisa que eu acho que atrapalha fazer as pessoas gostarem, eu lembro, por exemplo, na minha época que eu fiz educação física no colégio, tipo, o professor mandava a gente correr. Ah, lá, tem que correr. Mas não explica por que que você tem que correr. Qual motivo você tem que estar ali correndo. Ah, por que você tem que estar fazendo aquilo? Não, não, você tem que fazer hoje, a aula vai ter corrida e tal. E as pessoas ficavam lá, por exemplo, tinha uma turminha que gostava, eu sempre gostava de fazer educação física, mas muita gente falava, pô, vou ficar correndo aqui, tipo, pra quê? E não se interessava, porque não tem um motivo de explicar, não, você vai correr, isso faz bem pro teu cardio, faz bem pra não sei o quê, isso pode, você pode acabar virando um atleta futuramente e tal, não incentiva, é só falar, não, você tem que fazer isso, tem que correr e foda-se, né? É nesse nível. Eu acho que falta um pouco disso no colégio, né? Um pouco de explicar o motivo das coisas, não sei se tu concorda. Então, todo mundo que fez até a terceira série sabe pegar um dinheirinho, sabe trabalhar, sabe pegar o dinheiro, andar no ônibus, pegar o troco, sabe fazer esse cálculo, sabe pegar o dinheiro do salário, ir no supermercado, gastar o dinheiro, fazer um orçamento e não estourar o orçamento, conseguir comprar alguma coisa, então sabe fazer um sacrifício, mas não é roubado. Isso é até a terceira série. Tu sabe, se tu estudar até a terceira, quinta série, sétima série, tu já não é analfabeto. Tu consegue ler um letreiro, tu consegue ler uma notícia, tu consegue ler uma placa de ônibus. Agora, educação física, gozado, que a pessoa sai, ela estuda o primeiro, o ensino fundamental, e depois sai, faz o ensino secundário, e ela sai analfabeta em relação ao corpo. É engraçado, né? A pessoa, tu sai, a pessoa ela precisa de um professor de novo. Alô? O problema é aqui no Discord. Pelo que me parece, calma aí que vai resolver aqui já. Deu uma bugada aqui no Discord. Continuam fazendo exercício sem saber o que estão fazendo. Tu acabou de falar. É a mesma coisa que tu estudar toda a tua vida escolar, tu aprender a trabalhar, tu ganha o teu salário e tu, quando tu chega... Calma aí. Calma aí, chat. Deu uma bugada aqui no Discord. Por que que a gente consegue ter uma noção de química, de física, de matemática, de tudo que a gente estuda na escola, a gente consegue levar para a vida? De geografia, de clima. Ah, não. Se eu for para o sul, é frio. Se eu for lá para o norte, é quente. Porque tu teve uma noção na geografia. Na educação física, as pessoas estão sempre confusas. Sempre não sabem o que vão fazer. Bah, mas eu tenho que correr mesmo. Eu vejo um monte de erro que não podia ter. Que nem tu falou, coisas básicas como eu tenho que correr para ter uma saúde, quanto que eu tenho que correr? Quanto que é o mínimo que eu tenho que correr? Como é que eu faço uma progressão de corrida? Coisa simples, cara. Não é difícil de tu explicar para um aluno que ele nunca correu na vida, ele chega lá, daí tu vai fazer, olha, passou a fase lúdica dele lá da primeira infância, ele já tá aprendendo a se tornar gente. Aí tu vai dizendo, vocês nunca correram? No primeiro mês, a gente vai correr, vai caminhar 5 minutos todo dia. No segundo mês, vocês vão começar a correr devagarzinho esses 5 minutos.
No terceiro mês, a gente vai de 5, a gente vai para 10 minutos correndo. E tu vai explicando porque tem uma progressão da matemática. Tu vai usar a matemática junto com o teu conhecimento de educação física, junto com o teu conhecimento de geografia para não tomar chuva de graça e não passar frio. Tu vai conseguir montar um treino. E aí tu contrata um personal quando tu quer uma coisa extra, quando tu quer um ganho extra, quando tu tá com... querendo um treino mais diferenciado, aprendendo técnica nova, alguém organize o teu treino, mas não simplesmente pra te levar pela mão, tu cego, surdo e mudo, e o cara fazendo o que quer contigo de gato e sapato. Sim, é foda. Tu entende? Uhum. A gente tem que ter noção pra não ser enganado hoje em dia. Tem médico que pode receitar pra ti veneno de rato, se um político Sim. mandar. O cara pode começar a dizer, não, faz nebulização com o rio do rato, com o chumbinho, que tu vai curar o câncer. Tem médico safado que vai acreditar que isso aí é possível. Uhum. Então a gente tem que estar atento, não com tudo que é tipo de mentira que é contado. Como é que a gente tem isso? Com um pouco de cultura e educação, pra gente não ser roubado. Que nem a gente é em matemática, em geografia, a gente também não ser roubado na educação física. Não fazer, não pagar desnecessariamente uma academia que tu só aluga aparelho, não tem ninguém para te dar uma instrução. Uhum. Tu sabe, tu aprender que tu pode fazer educação física em casa, pode fazer na praia, na praça, Sim, pode fazer sozinho, tu pode fazer com alguém. Existem vários tipos de treino. Quer dizer, isso aí não é ofertado. Pode ver Sim. que a maioria das pessoas é cega em relação ao próprio treino. Não todo mundo, mas tem muita gente que não sabe o que vai fazer, que nem tu falou. E não era, era pra gente terminar a fase escolar sabendo pelo menos o básico da vida. Sim. Tem muita matéria no colégio que é mesmo. Que é totalmente assim, não é que matérias são desnecessárias, mas tem muita matéria lá que poderia ter e não tem. Para mim, eu, por exemplo, eu acho que poderia ter aula de política no colégio. Acho que seria o essencial das pessoas saírem do colégio sabendo pelo menos um básico sobre política, um básico sobre mais questão de educação, como é que eu posso explicar? Outras coisas, não só o que a gente aprende. Ah, vai desde o início, tipo, bugou meu áudio, ô Rinca, tu falou? Não, mas acho que já voltou aqui. É porque o Discord hoje tá meio problemático aqui, galera, relaxa. Não só, por exemplo, não só, tipo, ah, desde o início até o final a gente fica falando só de português, geografia, história e não focar nas outras coisas. Acho que tem muitas matérias importantes que deveriam ser ensinadas no colégio. A gente até conversou isso com a Marcela, não foi, Rinca? Deixa eu ficar na rádio que a gente falou sobre isso, de falta de ter... Ensinar política no colégio, por exemplo. Ah, sim, sim, sim. Sim, sem dúvida. Tá, eu acho que falta muita coisa. Por exemplo, a própria matemática. Matemática, existem dois tipos de matemática. Existe uma matemática com números, existe uma matemática mais intuitiva que a gente faz. Quem gosta de matemática sabe o que tu pode fazer. Quando tu faz raciocínios lógicos, tem alguns tipos de raciocínio que tu não precisa necessariamente saber somar números. Sim. Tem pessoas que foram grandes matemáticos e não tinham necessariamente as noções de números, mas tinham noções de proporção, tinham noções de distância, outros tipos de noção. Isso daí eu só fui aprender depois que eu saí do colégio, que tinha Uhum. essa outra possibilidade de matemática para a gente estudar. E tem outras coisas, tipo, que eu nunca usei na vida, eu só vi na vida escolar, tipo, logaritmo. Aonde que eu usei logaritmo na minha vida? Nunca, só no colégio. Sim. Nada contra. Eu sei que a galera que gosta de matemática prova. Agora tá louca de raiva de mim. Pô, mas logaritmo. Eu sei que é útil. Mas eu nunca usei. Eu usei anos da minha vida para estudar uma coisa que não tem utilidade prática. Sim. E como tu falou, outras coisas como política. Que o dia todo dá vontade de me matar, porque a galera não tem um mínimo de noção. De noção, de consciência, de mentira. De só ver a história, de discursos que se repetem, coisas óbvias. Se Sim. tu vê um pouco de história e tu vê coisas que aconteceram no século passado, tu vê modus operandi, oficiais de baixa patente tomando poder, fica vendo oficiais que estudaram, os caras se rebaixando a um oficial de baixa patente. Uhum. Tô falando do século passado, não tem nada a ver com agora. Uhum. Mas tô falando do século passado. Uhum. Hitler era cabo numa guerra. Sim. Quando ele chega na Segunda Guerra, ele era o supremo. Tu vê, pode ser que aconteça no futuro uma coisa parecida, a gente não sabe. Uhum. Né? Claro. Pode ser que já esteja acontecendo, a gente não veja alguma coisa parecida, mas é só um paralelo. Algumas coisas a gente pega mais, assim, que a gente pode ter mais outras percepções. Tinha Sim. outros caras do século passado que gostavam de andar a cavalo, sem camisa, fazer flexão no frio.
E aí tu vai vendo se tem alguns paralelos hoje em dia que acontece. Então, quando a gente fala de política, a gente vê que esse tipo de atitude é uma coisa que se repete. É um modus operandi determinado, pessoas que pensam desse jeito. Se a gente fosse um pouco mais blindado em sociologia, em filosofia e em política, a gente não repetia tantos erros, se botava em risco desnecessário e deixava tanto crápula mandar na vida da gente. Sim. É. E o Brasil já não passa por uma situação boa, né? Muita gente aí passando necessidade de tudo que é tipo. Sim. Esse é o país que a gente tá vivendo no momento. É. Mas fala aí, mudando um pouquinho de assunto. Eu, toda hora que tu mexe, eu fico olhando essa tatuagem, cara. Essa eu tatuagem ia perguntar isso agora. Doeu, mano. Rabisco Ink Tattoo, meu amigo lá de Teresópolis. Quando eu vi, pensei que era aquela seta do Eng. Eu pensei que era a seta do Eng na hora. Viu? Eu moro no Recreio. Olha só. Moro no Rio já faz um tempo. Mas tu tem sotaque, tu não é do Rio? Tu tem sotaque de gaúcho. Eu sou de Porto Alegre, Como eu sei. Tu puxou aquele rusca lá, eu já me liguei que tu não era do Rio. Mandou uns bates. É o meu segundo bairro aqui, da minha vida, é o Recreio, né? Pô, então tá falando isso, né? Mas eu sou do Menino Deus lá de Porto Alegre, com muito orgulho. Minha criação, todos meus amigos, minha família, todo mundo do Menino Deus, que é um bairro tradicional lá de Porto Alegre, tradicional de cultura, de um monte de coisa. Mas aí eu vim pro Recreio aqui, tô um tempão aqui já. Já tô no Rio há bastante tempo, já tô desde 2004 aqui no Rio de Janeiro. Fui pra Nova Zelândia. Antes do Big Brother, né? Já tava aqui já, né? Não, eu vim possibilitado pelo Big Brother o 4, que eu vim no Big Brother 4 e aproveitei que eu já tava aqui. É isso que eu ia falar. Já ficou um tempão, já ficou na casa, já tava aqui no Rio morando. Tu foi campeão então porque tu virou carioca, pô. 2010, né? 6 anos depois eu volto. Sim. Mas eu gosto muito do Rio, mas eu tenho muita vontade ainda de viajar um pouquinho pelo mundo agora e melhorando as coisas, eu quero dar uma viajada. Por isso também esse projeto de trabalhar online, para poder me libertar um pouco, e mesmo estando no outro Brasil, no outro país, a gente poder ganhar dinheiro e poder se sustentar lá fora. É um jogo que ainda é novo ainda, né? Não é muito habitual, as pessoas ainda estão se acostumando com isso. Tu pode estar no lugar ganhando dinheiro de um tipo de pessoa e morando no outro, né? No outro tipo de situação. Bem legal isso daí. Sim. Coisas da modernidade. Agora faz sentido que a Sil tinha falado pra gente que teve uma vez que você foi personal trainer dela, a Sil Esteves. Aí saiu até uma reportagem, você tava com ela e tal. Não sei se você lembra dessa porra aí. Que ela contou aqui. Ela falou que saiu uma. É golpe de publicidade isso daí, né? Fofoqueiro profissional que planta esse tipo de coisa pra dar um upgrade. Mas nunca teve nada, não. Só amizade mesmo. Ah, sim, você é maravilhoso. Ela tava aqui sexta-feira contando essas histórias aqui pra gente. Ela é sensacional. Eu já tô morando no Rio já há mais de 10 anos aí. Já, não fazer já é carioca. Pra fazer conta aqui. Então tu já virou flamenguista, já? Eu nunca, sou colorado. Até do início ao fim da minha vida eu sou internacional, não existe espaço pra outra. Eu vou falar que eu nem gosto muito de futebol, mas eu amo o internacional, porque tem ligação afetiva, meu avô contribuiu com tijolo pra levantar o estádio. Ah, eu também amo o internacional, cara, sou flamenguês, mas amo o Inter, ajudou a gente em 2009, não venceu lá o jogo, e agora esse ano também. É, levou o Rodinei. Escalou o Rodinei. O Rodinei foi expulso. Inter maravilhoso. Que alegria. Tipo... Aquela ali foi de lascar, né, cara? Cara, pior que foi o cara que pagou, né? Tá lascado. O cara que pagou. Isso que é foda, mano. O cara fazer de fora. Aquilo ali. Sim, tipo, escalar o Rodinei. Essa... Pô, mas o cara pagar aquilo ali também é osso. Mano, o flamenguista já queria se livrar do Rodinei. E quando o Rodinei tinha que pagar 1 milhão por Rodinei em campo, todo mundo falou, o cara não vai fazer isso. O cara foi lá e pagou 1 milhão pra botar o Rodinei em campo. Aí o Rodinei foi lá e fez isso, pronto. Deram o título mais 1 milhão pra gente. Foi maravilhoso. Tem noção que 1 milhão é o prêmio do... É metade do prêmio do Campeonato Carioca, cara. É. Falando em 1 milhão, a pergunta que não quer calar, eu acho que muita gente deve querer saber. Já gastou esse 1 milhão, cara? Sim, Las Vegas. Você falou sério, já gastou? Gastou essa porra toda já? Sim, Las Vegas, o primeiro mês, eu fui pra lá, torrei tudo, velho. Caralho, não é possível, tu não fez isso, não.
É claro que ele tá zoando. Não, pior que eu não. Não, teve gente que venceu já Big Brother e fez um pouco, mas tudo eu acho difícil. Ah, tem que fazer muito esforço pra gastar. Não, em 10 anos, beleza. Já tinha. Pior que Las Vegas, não duvido que não dê pra gastar, não, tá ligado? Dependendo, ele é um cara muito inteligente, olha pra ele. Tu acha que ele não investiu esse dinheiro? É, com certeza ele investiu. Porque teve gente que venceu o BBB e já acabou o dinheiro. É, claro, né? Sempre teve as pessoas que deram experiência no passado, né? Que ganharam e ficou sem nada. Teve aquele. Acho que é o Cowboy, né? Acho que foi. O Cowboy foi. Que ficou sem nada. Cara, eu não sei, sinceramente. Eu não acredito em nada que me falam, porque eu sei que muita coisa que falaram a meu respeito é mentira. Então. Uhum. Eu não por isso que você tá falando que gastou em Las Vegas. Não é, cara. Eu gosto de fomentar discórdia e desesperança. Frases antes, mas motivacionais e negativas. Então, cara, eu prefiro deixar que pensem isso daí mesmo, é melhor. Não vou, ninguém acredita mesmo. Então acho que é melhor ir por esse tipo de situação, acho melhor. E para um lado mais descontraído mesmo. Ah, com certeza. Uma coisa muito pesada. Eu acho que é válido qualquer coisa que a pessoa faça com o prêmio. Afinal, o prêmio é dela, se ela quiser torrar, investir. É, claro. Fica uma cobrança muito grande em cima do que a pessoa vai fazer com o dinheiro. Antigamente era até uma coisa que impressionava as pessoas, e o que a pessoa ia fazer com aquele dinheiro. Ah, vou dar metade para caridade, vou dar para os bichinhos, vou não sei o quê, para ver se motivava as pessoas a dar o prêmio para ela. Mas, na realidade, o prêmio, cara, é uma coisa que eu acho que, assim, as pessoas, elas... É uma maneira da gente ver se aquilo ali vale a pena, porque ver se aquilo ali multiplicaria. Uhum. Mas é uma coisa muito, muito vaga. Dependendo do que tu investe, do que tu tem noção de investimento, pode ganhar muito dinheiro. É. Mas o Brasil é cheio de pegadinha com isso daí, com empreendedorismo. Sim. Empreendedorismo no Brasil é uma furada. É uma furada. Sim. 90%, 80% das empresas fecham nos dois primeiros anos. Isso daí é um absurdo. Um milhão em si hoje em dia já não é muita coisa. Porque, por exemplo, uma casa hoje em dia, dependendo, tu já paga quase 1 milhão numa casa. Não, naquela época, casa... em 2010, 1 milhão era, sei lá, equivalente a 5 milhões hoje. Em 2010? Não, mas deixa eu atualizar vocês. Tem carro de 2 milhões de reais aqui no Brasil também. Circulando, velho. Sim, sim. Aqui tem condomínio. Casa... Tem que condomínio. Casa é 1 milhão e pouco. Aqui na Barra da Tijuca, o condomínio, 10 mil reais por mês. É, tô ligado, pô. Então, isso, mesmo, as casas aí... Cara, assim, não, eu acho... É bizarro. Mas é porque essas casas... Se pegar o preço do apartamento em qualquer centro ou zona sul do Brasil... Geralmente a zona sul é mais valorizada. Uhum. Eu penso que tá um apartamento aí de 100 metros quadrados. Vamos ver aqui. Os condomínios na Barra mesmo, cara. Milionário? O cara tem um apartamento, é milionário? O cara só tem um apartamento, cara. Não, a casa é de... É muito relativo isso. Casas aí na Barra tem as casas de 10 milhões, 11 milhões. É normal. Tem umas paradas muito loucas aí. Eu vou deixar um recado. Se alguém ganhar um prêmio ou tiver um dinheiro na mão, o melhor investimento que tem... É estudo. É o cara estudar. Isso aí que leva o cara que é pobre a um outro nível social menos pobre, entendeu? Uhum. O cara acha que... É... O cara não teve... Não é filho de pai rico, não é burguês. O cara não tem outras empresas, não tem outros imóveis. O cara acha que vai fazer especulação financeira com uma salinha comercial, com duas salinhas comercial. Como é que é isso? Aí fica a salinha sem alugar um ano, o cara fica pagando aluguel, a salinha é leiloada. Uhum. O cara vai comprar gado, aí tu vê uma peste, mata todo o gado, tu vê teu dinheiro voar pela janela. Mas existem várias maneiras, várias pegadinhas. Eu acho que o estudo é a única coisa que tu... Só se tomar paulada na cabeça, mas daí também não vai adiantar nada se tu ter dinheiro investido. Não vai te salvar de nada. Vai fazer tu ter uma morte, de repente, mais digna, mas... Eu acho que o estudo é o que realmente pode trazer qualquer tipo de benefício para a pessoa. Uhum. Se a pessoa... Né? Eu fui um dos primeiros da minha família, assim... Poucas pessoas tinham se formado até então. Eu fui um dos primeiros, assim, tinha... Minha avó que tinha se formado em música. Ela queria muito que alguém se formasse. Minha mãe não se formou, meu pai não se formou. É a primeira vez que eu escuto alguém falar minha avó se formou. Agora que eu acabei de perceber isso. É, se formou em música, foi uma das primeiras porque professoras é muito difícil de música de Porto Alegre. A avó de alguém se formar. Tá ligado? A minha avó naquela época era muito mais sinistro.
Minha avó era boca braba, né, cara? Foi a primeira mulher divorciada em Porto Alegre. Segurou no peito, literalmente no peito. Opa! Caiu. É que o que acontece? Não deu tempo de... Não, relaxa. De carregar todo o celular. Porque eu trabalho muito com o celular durante o dia e não deu tempo de carregar. E agora eu tô usando o fone e a bateria tá indo pro final. Então agora me avisou que tava acabando, hein? Acontece, coisa da... Mas a gente tem mais um tempo ainda. Foi, deu recém o 20% ali. Não, trocou. Mas a minha avó, ela foi uma... Ela saiu, ela era da música. Naquela época ela queria ser cantora de rádio, que era uma coisa que era tipo o estrelato, né? E ela era muito boa, tinha uma voz linda. E sabia tocar vários instrumentos. Vários, multi-instrumentista. Flauta, acordeon, piano, violão. Era uma pessoa talentosíssima. Ai, que foda. Mas pelo machismo institucional, mulher que fazia isso não era mulher digna. E o marido dela enchia a cara, ela jogou o cara pra fora e ficou cuidando das duas filhas sozinha e teve que dar aula de música. Então, nesse meu bairro aí, no Menino Deus, ela foi professora da maioria das pessoas lá do meu bairro. Ai, que escola maneiro, de, professora de música do estado, do município. E depois acabaram com as aulas de música, né? Não é mais currículo hoje em dia, mas ela foi a primeira mulher em Porto Alegre a ser professora, uma das primeiras professoras de música, uma das primeiras mulheres formadas em Porto Alegre. E depois foi uma das últimas professoras de música remanescentes ainda. Tu vê que loucura isso, né? Sim, sim. Caraca, foda. Maneiro também sobre isso. É, uma coisa, falar de... Como é que foi pra tu, cara, tipo, aceitar o convite duas vezes pra ir no BBB? Tu participou duas vezes, eu acho que foi o único, né, que participou duas vezes. Não, teve mais gente que participou. Teve, mas teve eu acho que tu tinha sido o primeiro... Domini, teve mais alguém. É, no meu Big Brother entra a Josiane, que também já tinha participado, né? Ah, é verdade. Entrou eu e ela, assim, entraram dois ex-participantes. O teu BBB tinha sido o último que eu tinha assistido. Como todo mundo, né? Como a maioria das pessoas, aliás. Em 2004 eu me inscrevi. E aí, em 2010, eles me chamam de novo. Fiquei um pouco receoso, porque eu tava trabalhando bem, tava ganhando meu dinheirinho, já tava ficando anonimato, né? Eu gosto de ficar passar batido também. Mas, na realidade, eu nunca consegui me livrar muito da fama, assim. Foi uma coisa que foi sempre marcante. Eu participei em 2004 Big Brother, eu fui em 2008, eu fui pra Nova Zelândia. E lá, a galera da Nova Zelândia, a brasileirada toda me conhecia. Eu tava... Era o tempo todo. Então, nunca passei batido. Então, quando chamaram em 2010, eu pensei, pô, vai reforçar a imagem, não vou passar mais batido, não vou poder ficar aqui na minha. Mas aí ganha. Uma coisa que tinha chance, tinha chance de ganhar, né? Eu tinha já... Tinha passado muita coisa na vida que me deixou mais maduro, né? Não só o programa. Sim. Mas tinha passado por dificuldades e coisas na vida ali que fizeram eu ter mais força pra chegar na segunda vez e ganhar o programa. Esse BBB 10 foi o... Antes desse BBB 20, tinha sido o último que eu tinha assistido. Que eu lembro ter torcido pra tu, eu minha família toda torcia geral lá pro Dourado e tal. Eu lembro até dos melhores paredões, foi tu e o de César. Teve lá o discurso que foi maneiro pra caralho também. E, pô, aí se tu vê como tu tava no negócio de fama, se fosse hoje em dia, tu tava ferrado. Porque agora com internet, tu ia ficar... Não tem como tu ir mais... Todo mundo é lembrado, ficou mudo, sem ficou mudo. Fiquei mudo? Ficou mudo, cortou. Cortou a partir da onde? Não, eu falei que... A parte do... Se fosse... Não, eu falei que hoje. Se fosse hoje em dia... É porque eu acho que pra galera que tá escutando não travou. Só tá travando aqui no Discord. Se fosse hoje em dia, você estaria ferrado sobre isso. Porque não tem como você ir no BBB hoje e não ficar mais na mídia. Porque... É verdade. E hoje em dia, isso é pra muita gente, as pessoas estão indo nem mais pelo prêmio. Estão entrando no BBB mais pra isso. Tem o pós e o bom e o ruim, né? É, os caras entram lá já com 10 milhões de seguidores. Sim. Cara, mesmo se a pessoa não quiser viver do que ela faz, só dela ter 10 milhões no Instagram, ela já vai ter, tipo, ela vai poder fazer muita publicidade. Tem muitas marcas devem procurar a pessoa. Sim, sim. Então, de qualquer forma, mesmo se ela, tipo, tava desempregada, algum dinheiro ela vai fazer com aquilo ali. Sim. Né? Ela conseguir investir na própria carreira, sei lá. Tomara. Espero que sim. Espero que tenha mudado. Se fosse, não era assim. Se aquele Big Brother teu de 2004 fosse 2021, o que tu acha que aconteceria contigo?
Ah, impossível isso daí, não tem como. É a mesma coisa que tu achar que os índios norte-americanos não teriam sido invadidos pelos homens brancos se eles tivessem um caça, tivesse uma metralhadora à disposição. Não tem como a gente botar essa daí. Que é Mas muito... tu acha que tu seria cancelado? Não, não sei. Acho que tal... seria, eu acho que é um erro também, porque eu já sou. Eu sou o primeiro. Porra. Não tem como. Não tem como. Já sou, não, não, já fui. Incrível que eu fui campeão mesmo sendo cancelado. Já fui cancelado no próprio Big Brother, que eu participei. Mas é porque a verdade é que, exemplo, as pessoas que assistiam o programa naquela época, pra votar, você votava só pelo telefone, né? Telefone e ia lá no site. Não tinha, site, tinha SMS, tinha o telefone e tinha. Não, não, tinha em voto na internet também. Mas não era como é que tá hoje. O voto na internet não era a mesma coisa. Depende, já, depende. Esse recorde durou 9 anos, sendo 150 milhões de votos. Ele só foi cair em 2019. Uhum. Se tu pensar em número geral, foi um número fora do eixo. Mas eu acho durante que... durante 9 anos. Só que tem uma diferença. 150 milhões, antes disso, não tinha chegado nem perto. Sim, mas eu acho que tem uma diferença. As votações tinham chegado em 50 milhões nos outros Big Brother. Seguinte... é, não é nem questão de não ter o negócio lá pra votar. É que hoje em dia a galera tá muito mais, exemplo, tá todo mundo no celular e pra cancelar alguém é muito mais fácil. Por mais que tu tenha sido cancelado, foi no nível que é hoje em dia. Como tô? Caralho, a porra do Discord tá de sacanagem, velho. Assim, o teu cancelamento não é como, como é hoje em dia. Aquele cancelamento que mas, aconteceu hoje em dia é pior. Você... então tá, vamos fazer que tinha um Big Brother na época do Telégrafo, então, tá? Aí não tinha mesmo, tu vai falar pra mim, ah, mas o Telégrafo não tinha nem perto do SMS. Mas pra realidade da época, não, o cancelamento foi proporcional, a votação foi. Pode ter sido proporcional. Mas tu não acha que poderia ser pior hoje em dia? Não, não acho, porque também a tua torcida também pode ser melhor. Isso é uma exposição... muito louca, mas assim, tudo evolui. Sim. Eu não sou o mesmo cara, o programa não é o mesmo, os telespectadores não são o mesmo. Uhum. A maneira de entendimento não é a mesma, mas eu creio que os mesmos problemas que levam a pessoa a ser cancelada podem levar ela a ser campeão. Sim. O legal do Big Brother é que todas as atitudes que tu tem lá dentro, elas podem te botar para baixo ou te botar para cima. Até na mesma pior. Situação, depende do, da tua atitude. Uhum. E aí tu tem que ver que tipo de situação tá quicando na área ali pra tu chutar ou não. Eu, cara, não acho que eu ganharia, nem que eu acho que eu perderia. Entraria com, como eu sempre entro pra qualquer luta. Com a minha preparação mental, com a minha disposição pra ir até o final e pra lutar cada segundo muito forte. Isso é a única coisa que eu posso prometer quando eu faço qualquer tipo de competição. Ah, mas tu vai ganhar o jiu-jitsu? Mas tu acha que tu ganharia o campeonato... fui campeão, sou bicampeão brasileiro de jiu-jitsu. Uhum. Aí em 2018 foi um campeonato dificílimo. O cara falou pra mim, mas tu acha que tu ganharia hoje? Os adversários são outros, eu sou outro. Sim, sim. Tu entende? É uma outra competição com outro, mesmo que fossem os mesmos atletas lutando. Teriam se preparado diferente, teriam problemas, teriam lesões. Sim. Seriam outras situações. Eu acho que se tu botar numa realidade alternativa, vamos botar aí o multiverso do Rick Morty. Tu vai o botar cara o mesmo acompanha, aí foi... tu bota caraca, o mesmo, tu põe o mesmo, tu põe o mesmo programa em vários multiversos, vão ter vários campeões. Sim. Não é o mesmo. Não vai ser a Juliette a mesma campeã, não vai ser o Dourado o mesmo campeão. Eu tive erros que dentro do Big Brother eu acho maneiro, porque é tipo um efeito borboleta. Tudo que tu faz, que nem vocês falaram, tem uma impulsão gigantesca. Mas é o efeito borboleta, seja no telégrafo ou seja hoje em dia. Então tudo que tu fala é, pode mudar muito rápido as coisas. Às vezes o cara tá com um título na mão, fala uma merda muito grande, ou deixa de falar. Exato. Sim. Do momento pra outro, a vida dele de protagonista vira pra porta da rua. Então às vezes esse momento, se a pessoa deixa de falar uma bobagem, então ela pensa um pouquinho, para aí, eu não vou falar isso. Ou então ela pensa, vou falar diferente. Isso aí na vida da gente, a gente tem algumas épocas na vida que a gente tem esse pensamento, que se a gente tivesse um milímetro fora da curva, a gente teria mudado nossa realidade hoje em dia. Pequenas decisões. Eu tive, na minha vida, eu consigo identificar algumas que me fizeram, que pelo menos que eu vi, que eu tomando elas, elas mudaram totalmente o rumo. Dentro do Big Brother, elas acontecem todo dia. É. Toda hora tu é testado. As coisas, elas são extremos, né? As coisas são extremos. Não, toda hora tu é testado. É. Toda hora vai ter alguém te forçando, te provocando, pra ver se tu fala uma merda, se tu se contradiz. Então é um negócio muito louco. Eu acho que mas é muito teve um sutil. Outro...
Tem um amigo nosso aqui que foi também. Que ele foi cancelado aí, que é o Adson, que ele foi no BBB do ano passado. Foi do ano passado. O Adbala. Ele também foi cancelado pra caralho lá no Big Brother. Ele veio aqui bater papo aqui com a gente também. Aí ele tava contando essas coisas. E outra, porra, o BBB hoje em dia, né? Também tem, por exemplo, como você falou do negócio do como você foi, o Prior, eu acho que ele parece um pouco com você nas atitudes que ele teve lá no programa. Só que pra ele, eu acho que não. Até hoje eu não sei porque ele não venceu o programa. Porque eu acho que também foi questão de torcida. Porque teve aquelas paradas na internet lá, ele da Manu. Ele bateu de frente com a torcida grande, é. É, ele bateu de frente com a torcida da Manu. Mas eu acho que ele era o cara que merecia ter vencido o Big Brother de 2020. Não sei se você concorda. Tu acompanha BBB hoje em dia ou não? Eu assisti esse último agora que rolou, mas 2020 eu tava na Rússia, que nem eu falei, não assisti e, não. E esse ano, quem pra tu era pra ganhar? Ah, o Gil. Eu queria que o Gil ganhasse. Eu tava torcendo pelo Gil, achei ele a grande figura. Todo mundo que eu conheço torceu pro Gil e como que ele não ganhou? Não, é a torcida incrível, muito engajada, é uma torcida muito grande, né? De uma rapaziada mais nova que torceu, principalmente, acho que a Juliette fez uma galera mais nova, ela teve uma torcida, uma característica mais nova. O Gilberto, uma pessoal um pouco mais velho. É, então, teve uma fanatismo muito grande. Juliette conseguiu fazer um jogo muito bom. E o jogo foi muito consistente da Juliette. Ela errou, foi a que menos errou, mais acertou e foi uma grande campeã. Eu acho ela uma das maiores campeões que já passou no Big Brother. Assim, com certeza. Eu acho que está entre os 5 maiores ganhadores, assim, campeões. Ela deve estar inclusa. E eu acho que das mulheres ela foi a melhor jogadora até hoje, que mais jogou mesmo, mostrando que estava jogando e sabendo o que estava fazendo. Acho eu não gostava ela, muito então... do jogo dela, não. Eu não era muito fã do jogo dela, não. A minha torcida era pelo Gil. Vai fazer o quê? A torcida dela era muito grande aqui fora, não tinha como. Já desde quando a torcida dela comprou, a galera da internet, todo mundo se juntou ali pra votar pra ela ser campeã. Já tava desde, sei lá, da metade do programa, a gente já sabia que ela ia vencer. Não tinha mais jeito. A gente até falava... Só se ela matasse um pombo dentro da piscina. Matasse um pombo numa piscina ali, talvez ela perdesse o programa, tá ligado? Não tinha como ela perder. Porque ela tava muito, muito bem já. Ela tinha que fazer uma merda muito grande, mano. Não tinha muito. E, pô, e o jeito dela, ela não ia fazer isso, tá ligado? Matar um pombo. Mas seria foda se alguém matasse um pombo no BBB. Ah, ia ser maneiro. Ou não, sei lá. Talvez. Passou isso com os pombos, galera. O pessoal até teve o. Vai ser cancelado aqui. A gente falou disso com uma pessoa. Aí o cara falou assim: pô, depende. Talvez o pessoal lá de São Paulo já não gosta muito de pombo. Talvez ia apoiar ela, tá ligado? Se ela mata seu pombo. Mas... Caralho, na moral. É, foda. Como foi. Como era o processo. Era, como que eu vou explicar? O processo pra você participar do Big Brother em 2004. Como que era? Era a mesma coisa de hoje? No... Não tinha, que fazer, tinha que mandar uma bíblia impressa. É, milhões de folhas de papel com questionário. Cara, duvido, pô. Eu não sei quando é que ele tá falando sério e quando ele tá usando, mas não, a parte não, da VHS... Não, era um questionário, tinha que imprimir muito grande e tinha uma fita VHS que tu mandava junto. Então, tu mandava um envelopão grosso e mais uma fita. Era um trampo, cara. Uhum. Era um trampo. Caralho. A fita cara... tá achando que ainda que é zoeira a parada da fita. Não, é verdade, é verdade. E ainda acho que tu mandava pra aquele endereço que tu mandava as coisas pra Xuxa ainda. Que era ser Jardim Botânico, não sei o quê, que a Xuxa mandava as fitinhas pra ela, as cartinhas. E tem coisas ainda que... O cara mandava cartinha pra Xuxa. Ainda tem coisas ainda lá que tu... Que tu não pode falar ainda do BBB? Tipo, é um contrato vitalício? Tipo, tu não pode falar mais claro disso? Que tem. Ou tem um período... Não existe isso daí. Não existe isso. O Adson falou que tem. É, que tem um contrato lá que ele falou. Não sei se na tua época teve isso, né? Ele não pôde falar por causa do contrato, mas ele falou assim, ó, tem duas vezes que a gente encontra o Boninho. Uma no hotel antes de entrar na casa e a outra a gente não pode falar. Foi o que ele falou aqui pra gente. E ele falou que realmente que tá no contrato, ele não pode falar. Não. Aí, tipo. Não. Aí ninguém sabe. É, pode ser uma coisa mais recente também, né? É, não, eu não tenho, não tem nada mais. Cara, não tenho acesso a falar nada. Não tem o que falar, é aquilo lá mesmo, cara. Fica... Não tem muita coisa, assim, a ser explicada nisso daí. Não tem grande contato com produção. Uhum. Ninguém senta numa mesa e vai tomar café com ninguém. Não existe isso. É.
funcionário temporário. Tu vai ter o mesmo privilégio que um funcionário temporário da Ford, assim. Sim. Acho que é mais ou menos o mesmo tratamento que se vocês forem trabalhar na Chevrolet durante 6 meses. O pessoal vai gostar de vocês tanto, os donos vão ter tanto apreço por vocês quanto essa situação. Só pra você ter uma ideia. Você é perto do zero, né? Uhum. Se fosse hoje em dia, então, você confirma. O quê? ou eu que entendi errado. A segunda aparição do Boninho. Não me lembro quantas vezes eu vi, mas deve ter sido na entrada e na saída. Na saída, ele dando pé na bunda ou dizendo legal, valeu. Quero só nunca mais te ver. Pronto. Dando pé na bunda. Tu, se fosse hoje em dia, tu iria pro BBB ou não? Não sei, depende. É esse negócio aí de entrar já... Ah, vou entrar sem pensar no prêmio, pensando no número de seguidor. Não sei, eu vejo um cara com 10 milhões de seguidores fazendo publi de gel redutor, pirulito que emagrece. Pra mim isso é sacanagem. Não sei se alguém vai ter prosperidade na vida fazendo esse tipo de publicidade aí, ou então pirâmide financeira. Não sei, velho. Não sei, pra mim isso daí é muita lenda. E aí vocês vêm dizer, não, mas hoje em dia mudou. Big Brother sempre teve um monte de lenda de ganhar dinheiro fácil que nunca se concretizou pra ninguém, só pra falar pra vocês. 2004, mina posava pra Playboy, homem posava pra G Magazine, eu ia fazer a turma do Didi. Depois, em 2010, ia fazer propaganda de não sei o quê, do Engolfe. É, Zorra Total, participava do Zorra Total também. Viagem, tudo. Aí tu vê que a galera deve fumar crack pra caramba, porque tu tira uma teoria da conspiração que só rindo muito, né? Eu não vejo. Tu vai perguntar pra galera quem é esse participante, os caras vão dar risada na tua cara, na maioria disso daí. Tirando um ou dois ou três que tiveram ali na mídia uma progressão, porque trabalharam com isso, tiveram sorte. Tem muita gente que, primeiro, tá cagando pra isso. Tem gente que é médico, psiquiatra, sim, educador físico, que não quer mídia, não vive isso pra viver. Então, quem quer mídia, quem quer virar ator, quem quer, aí tem que fazer curso de teatro, curso de interpretação, curso de dicção, várias coisas pra pessoas. Hoje em dia, não dá pra ser improviso. Tu gosta de estar na mídia hoje em dia ou não? Tu caga ainda pra isso? Cara, nunca gostei de fama só por ser famoso. Acho que a fama tinha que acompanhar dinheiro no bolso, porque tu ser famoso, sim, e andar de ônibus é uma merda. É, porque hoje em dia, por exemplo, uma pessoa que no Instagram consegue, ainda mais pra você, vender suas coisas, talvez seria uma... ajudaria muito vender as coisas que você tá montando, as paradas. Batalho como qualquer um, assim, rede social, também número não quer dizer engajamento. Tu ter 1 milhão de seguidores, que os caras não compram. E a pessoa virar TikTok? É melhor tu ter 200 seguidores sem comprar. Sim. Entendeu? Aí tu vai... existe muito disso aí, tu criar um perfil consumidor. Número 2, tu tem que ter um produto pra vender. É. O produto, se tu estiver vendendo um produto que não vai funcionar, ou que vai estragar, tu vai cair, o cara não vai conseguir vender duas vezes. Então, tu tendo um produto para vender, aí é diferente, é outro tipo de batalha. Mas eu vendo meu produto na internet, como a maioria das pessoas hoje em dia tem que vender produto na internet, qualquer impulsão é bem-vinda, mas depende, eu não faço qualquer coisa para criar mídia, não vou em qualquer tipo de programa para gerar discussão. Então, para mim, é muito, uma coisa muito séria, eu agregar minha imagem a qualquer tipo de coisa. Eu não vou ir no Super Pop, ou então no programa da tarde lá da Sônia Abraão, queimar meu filme de graça. Gol do Fluminense. Né? Tem mais o que fazer, eu tenho que jogar videogame, ficar coçando o saco de tarde é muito mais importante do que isso. Joga o quê? Tu joga o quê? De videogame? É. Cara, eu tava jogando Carrion até esses dias, tava louco, porque tu é um bicho de laboratório que sai comendo todo mundo pelo laboratório, sobe um prédio. Vai pegando tamanho, vai comendo todo mundo. Carrion. Excelente. Não, assim, o nome não é familiar, mas o que tu explicou do jogo é familiar. Eu acho que eu vi o David Jones jogando. É um bicho com várias bocas, assim, ele entra dentro, tu tem que gerar manivela. É um jogo de pensamento, tipo quanto era, sim, Out of This World, Full Throttle, sei lá, cara. Coisa que tu tem que pensar dentro do jogo pra fazer a parada. Eu gosto de jogo de primeira pessoa também. Tiro de primeira pessoa, eu gosto muito. Gosto de dar tiro, mas só no videogame. Joga Call of Duty? Detesto arma. Joga Call of Duty? Cara, hoje em dia o que eu tô jogando de tiro é
Gears of War, eu gosto sempre de estar jogando eles. Oh, Gears of War. Você tá jogando tanto no Xbox, então, né? É, Xbox. Battlefield, o 1, eu tô jogando o 1, mas tô com o 4 engatilhado pra jogar assim que acabar o 1. E gosto de jogos de plataforma, tô jogando também, eu gosto de jogar Butcher, que é um jogo de plataforma. Cara, gráfico é horroroso, mas o desafio e a jogabilidade é demais. Ah, mas gráfico não quer dizer nada, não, gente. Que a galera joga Minecraft e vê que não é um jogo só quadrado, você entende que gráfico não é tudo. Exatamente. Não, exato. E hoje em dia a galera tá usando muito... Tá voltando o jogo de plataforma, que acaba sendo um desafio muito grande, né? Tu jogar... Eu gosto muito de jogar jogo de plataforma, até porque, pô... Comecei jogando, telejogo, Odyssey, Atari... E, cara, tive todas as plataformas, todos os jogos. O cara é gamer, mano. Todas as plataformas que teve. Eu tive, foi um dos primeiros, né? Porque se eu tinha 7 anos e joguei meu primeiro telejogo. Aí depois passei por um Odyssey, por um Atari... NES, Super NES, Nintendo 64, PlayStation 1. Pô, cara, podia. 2, por que tu não, Xbox, por que tu vai fazer um. Xbox 360, cria um canal na Twitch, isso. Porra. Cria um canal na Twitch pra fazer mais live. Faz uma live de game, ó. É, pensando aqui, eu tô com um projeto. Porra, será aqui, ó, do YouTube, Marcelo Dourado TV, ó. Aí. Esse daí agora tá dando um trabalho, tô fazendo bastante vídeo pra deixar já engatilhado, aí depois eu vou pensar em fazer alguma coisa. Ué, vamos... Mas é do meu interesse, uma live acaba sendo... Galera, que é tu joga uns jogos bem de terror, bem louco mesmo, pra tomar uns sustos, aí a galera pira. Ah, fizer um canalzinho lá na Twitch, tu chama a gente pra te participar dos videozinhos contigo, quem joga, a gente tem um canal também de games da gente. Legal, legal, vou aprender, eu só não botei ainda porque eu ainda não sei mexer direito na plataforma, mas... E é bom pra caralho, cara. Uma correria. E dá pra tirar uma grana, tá? Se precisar, a gente te ajuda. É, dá pra tirar uma grana. O que eu falei do Prime, por exemplo, quem é assinante da Amazon Prime, a pessoa consegue ir lá na Twitch e dar o sub, né? O nome de verdade é sub, a gente faz com o Regal Prime do ano. Dá o sub e a pessoa não gasta nada se a pessoa já for assinante da Amazon. E a gente recebe dinheiro quando a pessoa dá o sub de graça. Entendeu? É um presente. Vou me informar, depois vocês vão me explicar isso aí direito. Explico, pô, claro. Entendeu? Tipo, legal. Assim, um exemplo, 5 pessoas te derem sub, tu já tá com R$100. Legal. Uma grande legal. É, maneiro. É bom. Ainda tem pessoa que paga pra mandar mensagem, entendeu? Vale a pena, tu tira um dinheiro legal ali, pô. Vou começar a aprender a mexer. Quem tu acha que não ia querer ver o Douradão jogando os jogos na Twitch? Porra! Ainda mais falando bobagem junto, né? Falando, aí já era. Pô, com certeza. Chegar uma galera sem noção lá também, que fica aparecendo no chat, pô, a galera adora. Mas agora eu vou começar a participar agora. Com meu amigo Fernandes lá também, que é desenhista, ele era editor da Mad. Ah, e aí o Hernandes. E aí ele joga Magic, cara, pelo Twitch. Eles têm. E vai estar mandando um card pra mim. Agora ele vai começar a jogar, pelo menos agora ele vai começar a jogar um Magic via. Porra, via bom. Via Twitch aí pra galera. Bom, bom. Eu não me dei muito bem com Magic, não, mas acho um jogo maneiro. Eu gosto. Eu jogo desde 91, eu acho, desde 91 que eu jogo Magic. É, então Magic é das antigas mesmo. Tempinho. É, tem que gostar. Isso aí. Mas, pô, faz isso aí, cara. Eu acho que vai ficar uma parada maneira. E qual é esse projeto aí? Tu pode falar alguma coisa desse projeto aí do Dourado TV? Cara, vai ser... Vou fazer meu canal de educação física, né? Vou passar treinos pra galera, passar live de treino. Vou passar conceitos de treino. Mas também vou fazer entretenimento. Vou comentar filme, vou comentar história em quadrinho, game, batalha de robô, que é uma coisa que eu me amarro, sou apaixonado por batalha de robô. Vou comentar, vou pegar a quinta temporada agora e vou fazer, tô fazendo já um trabalho para comentar toda a temporada, fazer umas lives comentando batalha de robô. Vai ser maneiro. Batalha de robô é o quê? Aquele robôzinho pequenininho, igual que o Rato Borrachudo faz? Cara, pelo que eu saiba, vai até 140 quilos essa categoria dos pesados, né? Então é 140 quilos de máquina. Não, então é robôzão mesmo. Não, é o oficial. Aí tem brasileiro, gasta muito dinheiro. É muito dinheiro pra um cara montar um robô de 140 quilos. O Rato fala que é uma grana pra tu fazer um robôzinho desse tamanho. Não, é um investimento muito grande. A galera que eu tenho contato, que aqui é Rio Bots, que é... Os caras ali, que é do Minotaur, né? Eles
são do UFRJ aqui, cara, a galera de faculdade, então... Contato olha deles. Só que legal, mais uma vez o ensino público aí representando o Brasil no mundo, então... Pô, seria maneiro trazer essa galera aí pra conversar aqui com a gente. Ué, ué, legal, depois eu passo o contato aí. Pô, beleza. Pô, eu fui com o Rato falou. Um grande piloto, o Daniel Freitas é um dos maiores pilotos do mundo. Ele que é o piloto do Minotaur, e a gente é amigo ali no... Cara, que foda. Ele, pô, cara, eu admiro demais, fui atrás dele, porque eu sou, cara, sou apaixonado, eu vejo todas as temporadas de Batalha de Robô. Inclusive, fora falta investimento do pessoal aqui de fora, investir mais neles, né, que é foda. Os caras gastam dinheiro pra caralho, e tipo, ainda não tenho tanto reconhecimento assim, deles de cara ganhando dinheiro. Ah, mas lá fora são... Nossa, lá fora, mas aqui no Brasil, pessoal, é, aqui no Brasil é foda. Não, foi isso que o Rato falou, isso no, foi no Flow. Ele falou, cara, os caras são, tipo assim, melhores do mundo. Pra receber eles aqui, tá ligado? Os caras são melhores do mundo lá fora. Tipo, os caras chegam lá fora, porra, caralho, não sei o quê. Aí vem aqui no Brasil, ninguém sabe. Mas o cara é o campeão do mundo, mano. Tipo, aqui foda-se, o pessoal tá nem aí. Entendeu? É, nem é recebido no aeroporto por ninguém, porque ninguém sabe. É o que falta muito ainda do reconhecimento, a pessoa... Pô, pergunta aqui no Brasil quem que é o Angra. A galera não conhece, tu vai lá pra fora, pô, o Angra. Sim, mano, cara. Mano, o Angra, cara, que é isso? André Matos, aqui todo mundo conhece o André Matos, lá Angra... fora é Deus. Aqui, galera, aqui André Matos é o apresentador do Limite. Pô, a banda Angra lá fora é muito. Então, por isso os caras nem fazem música em português, porque eles sabem que os caras aqui não ligam pra eles, tá ligado? Que ele tem banda brasileira, tipo, que canta em inglês lá, que tem umas músicas em português, mas... Os caras, o Angra, ele viu que, tipo, pra ele faz diferença. Os caras aqui no Brasil não dão valor. O cara é exatamente. Foda. Exatamente. É, os caras são foda. Coisa, Ratos de Porão. Ratos de Porão. Tem quantas músicas que é em inglês, eles investiram muito na carreira internacional deles. Você é metaleiro, né? Eu sou, aqui, ó, Distraud, meus amigos lá de Porto Alegre. Galera da Distraud aí, tá lançando... Disco novos, eu também sou fã dos caras, sempre quando eu vou a Porto Alegre lá, sempre quando dava, ia no show da galera, agora não dá mais, mas... Costumo ir pra Rock sempre Rio? Sempre acompanhando eles, é das roda minhas... Na roda punk contigo não dá pra cair na porrada não, mano. É bom demais, aqui no Rock in Rio, pô, eu tu fui costuma no ir? Boston of Down e fui no... Porra, foi foda. Meu irmão, na roda punk que você vai sair com os 9 dentes assim na mão. Meu irmão, roda do Slipknot e do System of Down, eu nunca vi coisa igual. Nunca do System foi nunca foda. Nunca vi, é uma coisa eu tava lá do System. No final ele mandou aquele geral spinning around. Caralho, foi muito foda. Uma roda gigante, todo mundo... Everybody não. Spinning around, around. Os caras pareciam um mago. Os caras pareciam invocando um ciclone ali. Que eles faziam e a galera começava. Pô. Meu irmão, só quem foi pra saber fora. O que era aquela energia lá. É, não, e tem gente que não sabe. É, que fala assim, ah, pô, é porrada. Mané, não é. Tipo assim, na roda punk ali, o pessoal cai no chão, o pessoal levanta, os outros ajudam, ali tá todo mundo pra... Meu irmão, nesse, nesse dia do System of Down, um cara, tava todo mundo na roda, pô, doideira. Daqui a pouco um cara parou assim, meu irmão, eu perdi minha carteira. Todo mundo para. A roda parou, mas é. Parou, procurou, e o cara foi lá e devolveu a carteira pro cara, meu irmão. Mas é, tô ligado. Inteira. Os caras não acreditam que fosse qualquer outro lugar do mundo, os caras iam devolver a carteira, não iam devolver a carteira. Tava o dinheiro, tava tudo lá. Eu cansei de ver em roda de heavy metal, roda punk. Galera perder coisa, galera devolver foi. Intacta. Mas é. Intacta. Eu lembrei dessa porra agora a também. A galera só tá na paz ali, só quer gastar energia, é isso aí. Eu lembro que teve um parceiro meu que ele deixou o celular cair. Aí ele falou assim, pô, meu celular caiu. Na hora todo mundo parou, tipo, geral, para. Aí procuraram e depois geral voltou, entendeu? É nesse nível mesmo. Isso. Na amizade. Mostra, quando cai no chão, todo mundo levanta. Óbvio que tem gente que acaba se machucando ali, mas é totalmente sem querer. Quando alguém se machuca, o pessoal já vai lá, também já para. Aí tem gente que fala, ah, é porrada. O pessoal, não é, cara, não é. Se você tiver a oportunidade de... Caralho. Que é uma parada, é uma energia muito diferente, né? E tu... Porra, sai cansado. O show do System naquele ano. É. Nossa. Doideira. Foi fora. Demais. Demais. Puta show. Tu não foi no Dellspring, não? Não fui, cara. Não fui. Não consegui. Pô, eu fui no Dellspring. Mas bafo, foi. Deve ter cara, sido do cara. Eu acho, também. Eu nunca demais, tinha visto. Né, cara, foi a maior roda que eu participei. Eu lembro que antes de começar o show, a gente falou assim: não, vamos abrir. Eu devo ter foto no celular, mas depois se eu achar, eu te mando. Cara, era papo assim, antes de começar, o pessoal tava abrindo roda, mas era papo de uma roda de muito, muito grande, a diferença dava pra muita gente ficar ali na frente e o pessoal empurrando. Cara, foi pica, mano, tipo, uma roda, mas eu nunca tinha visto uma roda tão grande como a gente fez daquela vez ali, não. Era sem sacanagem, cabia uns dois carros ali parados na hora. O pessoal abriu de uma roda,
Pô, muito foda, cara. É uma sensação muito maneira. Saudades. Queria... Esse ano era pra ter, né? Não vai ter. Merda. Que droga. Merda. É isso aí. Mas é. Douradão, cara, brigadão, velho, por ter vindo bater esse papo aqui com a gente hoje também. Porra, foi foda. Demais. Um prazer legal conversar pra caramba, contigo. Adorei. Obrigado, legal, cara. E esperamos que tu... A gente quer... Até falar com o convidado que vem. Mutou. Esperamos. Voltou? Volta lá, esperamos. Tá, é falar que a gente tá querendo fazer o podcast presencial, que é nosso objetivo. E quando tiver presencial, já que a gente é aqui do Rio de Janeiro também, eu acho que fica mais fácil até pra você aparecer lá, lógico, se você quiser. Entendeu? Lógico, aí vem... quando tiver mais aliviado aí. Isso, isso. Tá vindo a terceira onda aí, a galera tá tirando de bobeira. Nossa, e a gente tá... Nem fala. É foda, tá, né, terrível, cara? A parada. Não, e agora esse vírus da China. Não. Da China, Índia, não. Sei lá, da Índia. Nem sei mais. É Índia, China. Índia. Eu não sei mais... acontecendo, a gente termina esse vacina pra vamos ver outra variante, aí vacina, é, pô, aí vai, vai tá vindo um milhão de variante. Nem brinca. Essa da Índia aí é foda. Cara, esse bar é muito muito sulista, mano, esse bar. O cara tá aqui desde 2004, ele no... O cara tá aqui desde 2004. Desde 2004 não perdeu o bar ainda. E, mas já tem algum sotaque de carioca, tu ou não? Algumas paradas gírias de carioca. Mais gíria mesmo. Pego gíria. Gíria eu pego gíria de São Paulo, pego gíria de onde eu vou, eu pego gíria. Sou já de gíria. Não mando merda, não? É só trocar o S pelo X. De resto, acho que não tem nada, não. De resto, mais difícil. Fica difícil porque é um negócio, a língua tem que fazer um movimento que eu não faço agora. Mas, gíria eu pego acostumado. Direto. Tu tem que mandar. É igual um cara que fala porta. Fala porta, igual a gente fala no Rio, o cara não consegue falar. E fica porra. É, fica forçado. Não fica legal, não. Cara, é mesmo. Mudou. Não, eu tô falando que tu tem que mandar o mesmo, né? É mesmo. Aqui não é mesmo, não, é mesmo. Caraca, mano, assim. E, Dourado, é o seguinte, agora nessa parte final, a gente deixa um espaço pra você falar o que tu quiser. Falar do teu trabalho, o que tu quiser falar é pra tu. Fica à vontade aí, se sinta em casa. Já que você já tá em casa mesmo, então. Então tá, galera, valeu aí, adorei a conversa, obrigado pelo convite, muito legal o bate-papo, agradecer a quem teve paciência pra me ouvir vocês. Ouvir vocês já tá acostumado, né? Tem paciência pra me ouvir aí. Também tá a galera que segue no Twitter, que tava aí, galera do Instagram, mandar um beijo, um abraço, legal me acompanhar aí, obrigado pela audiência. Em breve, Marcelo Dourado TV, me sigam nas redes sociais, é sempre MikeTube Dourado, tudo é MikeTube Dourado, Letterbox. É, Twitch, tudo, MikeTube Dourado, não tem erro. A única que não é na Xbox Live, que eu me esqueci a senha do MikeTube Dourado, tive que criar MikeTube Dourado 1. Quem nunca? O dia que eu lembrar da senha, eu volto pro MikeTube Dourado pra ficar tudo zerado, MikeTube Dourado. Mas é isso aí, em breve também, galera, fica ligada no meu treinamento tipo Netflix, aí, Dourado Flix. Eu tô, não vou poder usar esse nome porque eu não quero tomar um processo da Netflix. Mas eu posso falar que é Dourado Flix porque não tá na marca. Mas vai ser mais ou menos isso. Bota, sei lá, Amazon, tipo da Amazon Prime, tá ligado? Seu... Prime. Não, Dourado Flix seria mais a ver. Porque Dourado Prime. Mas acho que tem problema. Porque tem um amigo meu... Grande. Caralho, que bagulho chato. É que eu tenho um amigo, eu tinha um colega que o canal dele era grande, era, acho que era não sei o que, Flix, que era o nome dele. Que ele botou o nome dele, mas o Flix e funcionou, cara. Aí a gente pode botar aí o Dourado Flix que vai dar certo, pô. Vai que é tua. Vamos tentar. Mas em breve tá sendo lançado. A galera fica, me acompanha. Todo sábado, 11 da manhã, eu faço uma live de educação física para quem quiser treinar pelo menos uma vez por semana comigo. A live é de graça, é 11 da manhã. Também agora deram um selinho para mim lá no Instagram, então também tô... Olha! Essa live tu faz aonde? Essa live tu faz no Instagram mesmo? No Instagram, essa live no Instagram. Perfil do Instagram. Todo sábado, 11 da manhã, desde o início da pandemia. O cara é verificado. Mostrar meu trabalho, né, cara? Eu acho legal. A galera vê que realmente eu sei fazer de bom, de dar aula, qual que é a minha visão sobre educação física. Uma visão diferente, tem que ser um pouquinho da caixa. Mas Sim. eu acho que a galera vai gostar. Então tá todo mundo convidado, quem quiser treinar diferente, 11 da manhã no sábado, lá no Instagram, pra fazer um treino comigo. Valeu, Beleza. Galera. Muito obrigado aí. Tamo junto. Não sai daí não, Dourado, que a gente ainda vai ter que tirar nossa fotinha aqui no final. Mas, galera, muito obrigado a todo mundo que acompanhou. Um grande abraço e até o próximo Trindcast. Valeu!